Bem, gente, hoje a gente vai falar do 8º Fórum Liberdade e Democracias, as incertezas de um Brasil planejado. Eu estou aqui com o Marcelo Candioto, aqui no One Business, não é isso? Esse espaço maravilhoso. Situa aqui o meu telespectador do que vai acontecer hoje, durante todo esse dia. E qual é o propósito exatamente do IFL, que é esse Instituto de Formação de Líderes. Tem de todas as idades, né, Paulo? O que a gente tem que fazer é juntar as pessoas que querem fazer um Brasil melhor, um Brasil mais próspero, e buscar soluções para isso. Então, a gente teve debates aqui excepcionais, mais de 1000 pessoas, mais de 10 canais transmitindo online, e a nossa vontade é que todo mundo possa ter a sua própria visão do quais são as melhores saídas para o Brasil. Então, trouxemos especialistas, Pedro Malan, Gustavo Franco, veio também o João Dória, entre outras grandes personalidades, professor Modesto Carvalhosa, tudo com o apoio dos nossos patrocinadores, que a gente agradece muito. Estamos muito felizes por termos uma grande festa aqui hoje, com muito conteúdo bom. E a nossa vontade é que a gente possa fazer parte dessa mudança para que o Brasil possa ser melhor para todos nós. Velho Marcelo, muito obrigado. Parabéns aí, viu? Obrigado, viu, Paulo? Evento, obrigado, né? Por você ter vindo. Tudo obrigado bom. A todos. Obrigadão, obrigado. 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 Bom, é falar um pouco da experiência que nós estamos tendo em São Paulo. Aliás, eu vim aqui como prefeito da cidade de São Paulo para falar de uma experiência transformadora. Um Estado menor, mais eficiente, mais enxuto, apoiando desestatização, apoiando transparência, apoiando inovação, é o que nós temos feito em São Paulo. E dando prioridade para saúde, educação, habitação popular, segurança pública e mobilidade urbana. Esses são os pontos prioritários da nossa cidade. Essa receita vale para Brasília também? Bom, essa é uma boa receita. Primeiro, ela não é minha, não quero ter a pretensão disso. Mas ela vale para qualquer parte do Brasil, para qualquer município, para qualquer estado e, obviamente, para o país também. Modesto por Modesto, você é mais um Modesto hoje, o palestrante ou Modesto Araújo? Eu sou Modesto palestrante porque é uma capacidade. Importante um fórum discutindo exatamente questões hoje que tem a ver com a democracia, com novos horizontes aí para esse país. Esse fórum do IFL é muito importante, principalmente para esses meninos que estão em formação de liderança, né? O IFL é um Instituto de Formação de Líderes. E cada dia que passa, já estamos no 8º fórum, e além do fórum, tem o treinamento de sequencial, deles, sequencial, né? É semanal, e é um instituto que, formando líderes, é o que nós estamos precisando no nosso país. E ter consciência, né, para que eles possam amanhã construir um Brasil melhor. Salim, você plantou uma semente de novos líderes e, pelo que a gente está vendo aqui hoje, essa semente está mais do que florida, sobretudo agora, primavera, num dia hoje iluminado aqui. Hoje eu nunca vi tantos expoentes de janela aberta para um novo Brasil. Né? De fato, essa é uma ideia que está dando certo. Nós implantamos essa ideia em Belo Horizonte, São Paulo, Santa Catarina, Vitória. E temos agora mais 4 novos estados que vamos implantar o Instituto de Formação de Líderes. O que nós estamos fazendo nada mais é do que tentar fortalecer na mente do jovem a importância do ideário liberal. Qual seja, o Estado Democrático de Direito, livre mercado, livre concorrência, iniciativa privada e princípio da subsidiariedade. Assim estaremos pavimentando a estrada do futuro do Brasil. E o que a gente está vendo aqui hoje, sobretudo com essa juventude aqui hoje animada em torno do Dória, o que é? São esperança no Brasil melhor? É verdade. O público aqui, ele é essencialmente jovem, e o João Dória hoje encarna exatamente o tipo de candidato que essa juventude deseja. Um cara trabalhador, de manga arregaçada, com boas ideias, que deseja reduzir o tamanho do Estado. Então ele representa isso. Daí essa euforia dessa juventude hoje.